Salve, salve rapaziada, salve moçada, beleza bacana? Olha só, eu tô aqui com essa Saveiro Robusta 2016. Olha só o motor dela, o barulho que tá fazendo. Olha como ele tá balançando. O que é que vocês acham, meu amigo, que pode ser isso daí? Eu tô desconfiando de cabo de vela e vela. Porém, eu tenho que subir aquela rampa ali com ela. E olha só, quando eu vou subir, ela perde muito a força. Já aconteceu isso com o meu carro, galera, com o Corsa. Ele tava com esse barulhinho, não desmerecendo, barulho de Fusca. Só que quando eu acelero, escuta o barulho que ela faz. Então pode ser que não seja somente cabo e vela. Olha, escutem se vocês vão conseguir ouvir. Ó. Vou jogar aqui numa primeira e vou tentar subir aquela rampa ali pro guincho levar embora. Ouviu? Ela subiu, porém com o motor fazendo muito barulho, tá sem força. Eu tô desconfiando muito que seja cabo de vela e vela. Mas aí essa rajada que o motor tá dando, essa batida, eu tô desconfiando que pode ser, sei lá, de repente algum cilindro dela foi pro saco. Deu pau em algum dos cilindros, porque assim, eu tirei o cabo da vela. Você pega um alicate ali, você solta o cabo de vela e você vai ver se tá dando centelha ou não. Eu fiz, todos os cabos tá com a centelha boa. Tanto é que quando eu solto o cabo da vela, o motor dá uma trepidada realmente como se fosse parar. Então também pode ser que não seja cabo de vela, né? Porque os cabos tá legalzinho, estão mandando a corrente boa. Então quando eu solto o cabo de vela e o motor parece que vai parar, isso me diz que de fato não é cabo de vela. Vou mostrar pra vocês como é que tá. Ó, presta atenção como ele tá funcionando. Ó, quando eu solto um dos cabos da vela, ele vai dar a centelhinha ali, pronto, ó. Tá vendo? Esse aqui não mudou a rotação do motor. Agora aqui, o outro aqui, ó. Esse também não mudou o funcionamento do motor, tá vendo? Agora olha o outro aqui. Ó, até morreu. Tá vendo só? E aí? O que vocês acham que pode ser? Eu tô perguntando pra vocês porque eu realmente fiquei agora assim, tipo, na mão. O que será que pode ser? Meus amigos de plantão, se puder dar uma força aí. Ó, ela liga de novo. Mas você viu? Quando eu soltei ali o segundo cilindro, o segundo cabo, ele morreu. Será que é o cilindro, algum cilindro que foi pro saco? Ou é cabo de vela e vela? Vamos mandar pro mecânico e depois eu digo pra vocês.